Quando chega férias, fim de semana, feriado, todo mundo quer ir viajar. Não importa se você tem uma viagem internacional dos seus sonhos ou se você quer ir para uma praia aqui perto. O sucesso de uma viagem é o planejamento. Não adianta. Eu sei que sempre na família tem um que odeia, mas tem alguém que gosta, alguém que cuida disso. Viagem tem que ser planejada. Você tem que saber exatamente aonde você vai, como você vai, quanto custa, onde ficar. Tudo bem quando você tem 17 anos e quer fazer uma viagem de mochila ao Deus dá, sem planejar coisa nenhuma, sozinho. Mas quando você tem família, tem criança, já não é a mesma coisa. Mesmo sendo mochileiro, se você planejar antes, usar a internet, você vai ter mais sucesso. Então tem dois sites que eu recomendo para qualquer pessoa que quer fazer uma viagem, seja de mochila ou seja indo em hotel. O primeiro se chama mochilarios.com.br, que é bem interessante, mochilarios.com.br, para você poder organizar melhor a sua viagem. E outro que é um clássico do Ricardo Freire, que é ótimo, que é o viagemnaviagem.com. Não importa qual o site que você vai usar. O importante é que para você, antes de você viajar, quando você começa a pensar nos seus destinos, você já tem que começar a fazer uma organização prévia, e para isso você pode usar a internet para tudo. Desde você alugar um carro, a você ver exatamente como é que é o hotel por dentro, falar com outros usuários, que é essencial. Vai lá no Twitter, no Facebook, pergunta, alguém já foi para tal praia? É legal? É roubada? Tem mosquito? Meu filho é alérgico? Levo alguma coisa? Não levo? Quanto mais você conversar com pessoas que já foram, que possam te passar essas experiências, melhor para a sua viagem. Então, é o seguinte, internet não viaja sem ela. Você faz a viagem inteira na internet, dá para você fazer a viagem pelo Google Earth em alguns lugares, para você não ser surpreendido por coisas ruins. Viagem é legal que tem um fator surpresa, mas quanto mais você planejar a infraestrutura, melhor. Just don't just care.